De Porto de Prata, livro primeiro, e em Ciclo de Prata, coletânea de 5 livros de poesia. Da impossibilidade da morte das âncoras. Sabemos da impossibilidade da morte das âncoras. Nascem as âncoras de raras raízes beltas e exigentes e comprometidas com os astros rosa e esverdeados. Nascem as âncoras por entre o riso de crianças de alongados olhos suspeitos, olhos meigos e inquietos e abertos à cintilação da maré vagarosa dos dias. Nascem as âncoras de mãos inefáveis, de dedos inadiáveis e, repare-se, de cabelos lisos avermelhados ou acobreados pela espera, pela demora que leva a esperar dentro d'água, pela vaga rasa, pela seca e evaporada linha de iodo, algas, azul e sal, que é o mesmo que dizer esperar no fogo que acende o amor. Sabemos ambos de seus caprichos e quesitos. Esse mesmo é o segredo da nossa vaga de iodo e algas. Da nossa linha de doces sais, no horizonte onde ainda sobrevive esse beijo inocente na hora azul, pelos seres reservados e luminosos que se vão da lei da morte libertando. Sabemos ambos da impossibilidade da morte para as âncoras. Com pés de barro crispado e dedos que apontam aos céus, avançam, encadeadas pelo brilho do sol pôr, quando é o caso de haver sol, e não havendo, sobre a estaladiça aura da lua ou ao luar esplendente de brancos. Avançam, as âncoras, com uma discrição e candura improváveis de superar, mesmo pelas figuras de Gabriela L. ou pelos personagens míticos do país de uma tal menina arrojada, conhecida como Alice. Avançam, as âncoras, ao ritmo ternário, ao ritmo do pousar arrastado dos seus ganchos, ou grampos, ou ferros firmes na crosta de pedras e areia, e fundos do mais fundo do mar, estrelas e cavalos marinhos circundam-nas. Líquenes e franjas coloridas de raros seres, raros, luminosos, deslizam, ondeiam e oscilam à roda dos seus ganchos, ou grampos, ou ferros. Assim, confirmam a mutabilidade dos viventes, a transitoriedade dos desejos e a intemporal cedo do movimento. As âncoras, discretas no seu peso fundido, deslizam, avançam e permanecem, com os pés de barro crispado e os dedos a apontar aos céus, encadeados pelo brilho do sol pôr, quando é caso de haver sol, ou sobre a estaladiça aura da lua, ou sob o esplendente luar de brancos espelhismos. Assim o amor, como ambos sabemos, o amor e as âncoras, esses seres reservados e luminosos, que se vão da lei da morte libertando. Por entre algas, rochedos e asas fluorescentes, voar ao encontro da raiz do mundo. Buscar-lhe o pulso, o pulsar, o timbre, contornar os impulsos, atiçar o risco e desaguar liquidamente à beira do melhor que há em ti. Por entre algas, rochedos e asas exuberantes, alinhar os caracóis morenos e a franja revoltada de vermelhos e brilhos ruidosos de luz e encontrar, comovidamente, a vertigem de impossíveis em si, na demora, no esperar dentro de água na vaga rasa, na seca e evaporada linha de iodo, algas, azul e sal, que o mesmo é dizer, por dentro do fogo, incendiar o amor sem fim. De raras raízes, as âncoras ensinam a esperar no fogo que acende o amor. De cabelos lisos avermelhados ou acobreados pela espera, escoram a nossa linha de doces sais, um horizonte onde ainda sobrevive esse beijo inocente na hora azul.
na seca e evaporada linha de iodo, algas, azul e sal, que o mesmo é dizer, por dentro do fogo, incendiar o fervor sem fim. Assim o amor, como ambos sabemos, o amor e as âncoras, esses seres reservados e luminosos que se vão da lei da morte, libertando. Do rodopio das ondas sabem as âncoras e as marés. Distintas e mesmo opostas, precisam umas das outras. Umas não vivem, não existem sem as outras. Às marés, compra um movimento sedutor da evasiva, tão cansativo ao cabo de certos tempos, quanto a parada fila de pedras num cais. Às âncoras, cabe a dança fugidia e exigente, desde a superfície frouxa até à sublime profundidade dos escuros fundos, surpreendentes nos corpos em movimentos de cores e luz. Toda a gente sabe que as marés amam as âncoras desde sempre, embora possam nunca ouvir a saber ou nunca o admitir. As marés são os únicos amores dedicados das âncoras, já que vogam entre a despedida e o regresso. Habitam a subtil eternidade, indo, estando e sendo. As âncoras. Poucos conhecem a verdade destes sólidos braços ligados a resistentes cabos sebosos, cabos e ferros e ganchos persistentes, serenamente fortes ali sempre focados, despertos e disponíveis para o rebentamento errático, como para o sossego ou a espiral da vaga, vertiginosa vaga, repentina e voraz. As âncoras, lembre-se, são as ferramentas mais infiéis, porque se treinam e habituam à incansável futilidade das idas e vindas gratuitas, desgastantes, boçais, treinadas. Só os sobreviventes ao redupio devêm âncoras. Só os sobreviventes ao desgaste se assumem, fortes, firmemente diretas em cada gancho e cabo castanho, avermelhado pelos rubores da intimidade com o mar. Tal força e elegância torna as âncoras alvo de cobiça ou difamação, por parte das insatisfeitas marés, até ao dia em que, por instantes, o mar suspende a refega gratuita e para si mesmo declara que só se habita de marés porque as âncoras o protegem do ar. Com as suas carícias entre o sal e as águas, as gotas e gotículas que se unem resistentes defendem o mar de evaporação e nuvens condensadas. Gotículas e gotas que, enamoradas, permanecem ligadas mesmo no roçar das areias, mesmo no embate com as rochas, mesmo na evaporação do ar. Âncoras e marés coexistem, milagrosas, unidas na tarefa amorosa de salvar o mar. Tenho-vos a dizer que este longo poema foi escrito aqui muito perto, não foi, Maria? Aqui na Casa do Cais, que é mesmo aqui atrás, inspirada a olhar ali para o rio, com certeza a ver muitas âncoras. Maria, terminamos aqui esta nossa passagem pelos teus 25 anos. Foi aqui uma leitura junto. impressionante. Qual leitura?